Bom dia! Bom dia! Eu estava fazendo a minha caminhada matinal e tive o prazer de encontrar um motorhome e mais felicidade ainda em saber que as pessoas proprietárias vão falar comigo. Eu gostaria que você se apresentasse. Eu sou a Elizabeth, e é proprietária do motorhome, né? E vamos, Elizabeth, falando inicialmente a origem de vocês, que eu vi que a placa é Curitiba. A placa é Curitiba. A gente mora em Curitiba, né? E viaja... Por enquanto a gente viajou pelo Brasil só. Ah, sim. Vocês são caravanistas há bastante tempo? Não, não. A gente começou uns... Na verdade, há uns anos atrás a gente teve um trailer da Carmanguia, mas a gente fez pouquíssimas viagens, a gente não se adaptou. E aí vendemos, aí anos depois compramos um motorhome um pouquinho menor, ficamos com ele acho que um ano e passamos para esse, que é um pouquinho maior. Bom, vamos então falar... Acho que há 3 anos, mais ou menos, assim, que a gente viaja com mais frequência. Tá. Quando você falou que não houve uma adaptação ao trailer, alguma isso. motivação especial para isso? É, na verdade, a Sandra, quem dirige e faz as manobras, ela... Na época, a gente tinha um carro que não era tão potente e ela achou que não era tão bom para ela dirigir. Ela não se adaptou na dirigibilidade do veículo. Ah, está. Teve Mas essa dificuldade. Teve essa dificuldade, ela não curtiu muito, não. Uhum. Qual era o modelo anterior? Da... Era o trailer? É, não, já o motorhome. O motorhome era o motorhome da casa do camping. Ah, lá do Rio de São Leopoldo. São Leopoldo. Uhum. Era um modelo da Renault. Uhum. Um Renault Master, uma coisa assim. Mas era para 4 pessoas, se eu não me engano. Esse aqui, então, é um para 6 pessoas, né? 6 pessoas. Pode me falar o modelo desse, por favor? Esse aqui, sim. Esse aqui é uma Sprinter, né? O 780S. Da Motor Trailer. Da Motor Trailer. Uhum. Esse a gente adquiriu aqui em Santa Catarina. Era do seu Pedro. Não me recordo agora o nome da esposa dele. E aí eles colocaram a venda. Uhum. A gente adquiriu deles, da família deles, né? Qual é o ano dessa Sprinter aqui? É 2014. 2013 e 2014. 13 e 14, então. 13 e 14. Vou ser indiscreta, você diz se quiser, tá. Qual é o valor que vocês pagaram por quando compraram? Inicialmente parece que foi na casa dos 380, 390, uhum. né? Porque houve uma troca de veículos também, né? Ah, está. Mas agora a Sandra já investiu, assim, alguma coisa que ela colocou já suspensão a ar, ela trocou os pneus, já na época ela adquiriu, né? Uhum. Todas as baterias, placa solar, essas coisas que não, antes não tinha placa solar. E as baterias, como ele tinha ficado parado muito tempo, as baterias não estavam assim com a carga Aham. que aguentasse. Sim, elas já não recebiam mais. Eles já não estavam mais funcionando como tinham que funcionar, né? E falando nisso, são 2 baterias para casa, então? 2 baterias Até para porque casa, tem a placa solar. A placa solar, é. Isso. E aí uma pro... E a do motor, né? Do carro aí, que é separado. É. Daqui a pouco nós vamos mostrar, uhum. porque provavelmente tem motor da cabine e de teto, né? É, isso. Que elas ficam ali atrás, né? E ela, como ela colocou a suspensão a ar também
gasta um pouco mais de bateria, porque tem um motor, essas coisas assim, né? Claro. Vocês viajam em família, né? Em porque família. Eu vi que tem crianças Isso. aqui. Me fale um pouco sobre isso. É, nós temos, eu sou casada com a Sandra há mais de 15 anos. Então eu vou apresentar a Sandra. Sandra, só um minutinho, eu vou te apresentar aqui no vídeo. Oi, Sandra. Eu inicialmente havia falado com ela, tudo bem? Até eu vou aproveitar para mostrar o lugar lindo que elas estão. Aqui é o Cauã, né? Cauã. É o filho. Muito bem, vamos continuar. E então nós temos dois filhos, né? O Cauã, que a gente adotou aos 15 dias de nascido. Oh. É, e tá com 7 anos. E a Adriele, que nós adotamos, ela já tinha 6 anos, quase 6 anos, né? E tá com 23 agora. Uau, você tem uma filha de 23 anos. Isso, vai fazer 23, né? Parabéns, eu pela iniciativa. Tá fazendo faculdade, tá viajando com a gente. Que desde maravilha. Desde o dia 15, estamos no trecho. 15 agora, de dezembro, vocês saíram de Curitiba. De Curitiba. Pra... E aí fomos para Santa Catarina, né? Uhum. De Santa Catarina a gente veio pro Rio Grande do Sul. Não, é, fomos pro Gramado. Inicialmente passamos o Natal lá em Gramado e depois resolvemos sair viajando. Perfeito. Você havia mencionado no início que estava com sua mãe na praia, ah, né? Ah, minha mãe, isso mesmo. A minha mãe todo ano ela vem. Isso aí é o Cauã. Ó, vamos usar que o Cauã quer conversar. Ah, pesca que é um peixe. Olha aqui, vamos apresentar o peixe que o Cauã acabou de pescar. Muito Ele bem. Tá pescando lá. Vai lá depois. Ah, tem até uma barriguinha gordinha, né? Ah, me dá um potinho, por favor. Só um potinho. Vem, Cauã. Em cima tem pote de... Aqui, ó. Um potinho, daí você já põe. Deixa eu pegar água. Pegar água. Então, minha mãe, ela mora no Mato Grosso do Sul. Eu sou de Ponta Porã. Na verdade, sou paulista, mas criada em Ponta Porã, no Mato Grosso do Sul, na fronteira. E minha mãe, todo ano... Em dezembro ela vem, inicialmente a gente ia sempre pra Itapuá, na praia, né? Mas esse ano a gente resolveu passar as férias viajando. Sim, até porque vocês têm ainda as férias das crianças. Das crianças que a gente tem que aproveitar, então, né? Tá... Como a gente não é campista, assim, a gente ficar um mês num lugar, porque a gente tem as crianças, né? E a gente trabalha, né? Ambas trabalham ainda, juntos, então não são aposentadas. Isso, não somos aposentadas, então a gente trabalha e é mais assim, são férias pontuais, é dezembro, julho, janeiro. E afora isso, quando o motorhome está parado, vocês têm uma garagem? Nós temos uma chácara em Campo Largo, pertinho de Curitiba, e lá tem a garagem, né? E ele fica lá, daí fica bem fechadinho, né? Claro, fica cuidado, né? Preservado, porque uma casa dessa a gente sabe, né? É verdade. Então ele fica lá, a gente tem a Lídia, que é a caseira, né? Então ela cuida também pra gente, abre pra ventilar um pouquinho. Então sempre ele fica bem cuidadinho. Vamos entrar um pouco na questão do veículo em si. É sempre a Sandra que dirige? Então, a Sandra, ela dirige muito bem, né? Ela que dirige sempre. Eu sou motorista, mas eu dirijo muito pouco. Eu tenho pego, às vezes, assim, na estrada, porque numa emergência eu tenho que ter habilidade para talvez chegar numa cidade, alguma Isso. coisa assim. Essa é a minha preocupação maior, né? Às vezes. A gente não sabe, né? Então eu faço isso, mas assim, se eu tiver que dirigir assim, poucas distâncias, eu dirijo, mas assim, cidade, entrar, manobrar, estacionar, seria mais complicado se ah, eu tivesse sim, que dirigir. Porque você não tem a experiência. Eu não tenho a experiência. Até porque esse é um veículo que pode ser conduzido com a B, né? Com a B, isso mesmo. Em função do tamanho dele e do peso, ele pode ser conduzido com isso a B. Mesmo, mas nós temos, a gente sabe, até porque eu já tive motorhome, que tem a questão de largura, a questão de altura, que é o peso que exige um pouco mais de habilidade. Porque isso é uma das coisas que eu acho interessante do depoimento teu, principalmente. Porque as pessoas acham que podem sair de um carro de passeio para um motorhome sem ter uma certa habilidade. É. Eu acho que no mínimo assim tem que fazer um treinamento. É isso que eu né? faço sempre que a gente tem alguns lugares em que a BR proporciona que são mais calmas, né? Isso. Serra, por exemplo, eu nunca dirigi na Serra, porque eu acho que tem que ter um pouco mais de habilidade, né? Um veículo pesado, né? Uhum. Mas eu vou
aos poucos eu vou pegando o jeito, porque para a gente poder, até porque às vezes ela pode se cansar, ou a gente sabe, né? A gente está na estrada, você sabe, né? É. Pode estar com uma dor ou não está passando muito bem, a gente precisa chegar a algum espaço lá, e com o motorhome, que é, não é um trailer que você pode desengatar, a gente tem que ter essa habilidade, Com né? certeza, vocês estão É, então a certíssimas. gente nunca fez uma viagem muito longa, assim, de 3, 5 mil quilômetros para ver, mas a gente faz de 2 mil quilômetros, 2 mil e pouquinho, então a gente, ela fica cansada também, né? E aí, Mas a... eu quase não dirijo, só quando precisa mesmo. Você é a copiloto. Só copiloto. Eu tenho que saber, entra aqui, entra lá, eu vou guiando o GPS, pelo menos. Tem de cabeça qual é a quilometragem que ele tá, que essa sprinter tá fazendo com Ah, eu acho que é 40 mil quilômetros, 40 é alguma 40 coisa. e na, quanto faz por litro de diesel, sabe? Ah, isso eu já não sei. Mas Isso depois eu a já não... gente vê com Depois a eu te vejo com a Sandra. Sandra. É, normalmente quem abastece que É que sabe. sabe É. quanto que faz, Sandra, mais ou Sandra, quanto menos. faz esse carro por litro de diesel? Eu acho que uns 9, 9,5. Oh, mas tá muito bem. É, eu não corro muito, não. A gente Assim. anda devagar também, né? Claro. A Sandra gosta muito de guiar, assim, ela pode Você dirigir. sabe que é interessante, né? Tem pessoas que têm esse prazer por direção. Eu não gosto. Eu a minha vida toda tive que dirigir a trabalho e eu acho que sim, eu esgotei. Hoje eu não gosto de dirigir. Eu gosto de ser a copiloto. Parar. Eu gosto mais de parar. Por exemplo, aqui, ó, fica parada. Ela não, ela já quer sair para É. outro lugar. Eu já gosto de chegar, Sim. daí fico 2 dias. Até porque vocês estão num lugar espetacular Nossa, aqui. a gente estava lá de frente para a praia. Estava ventando muito, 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 e a nossa bateria já não ia aguentar, porque ontem estava muito nublado, alguma coisa assim, né? Aí como a gente começou a ver que a geladeira não estava legal, aí a Sandra veio aqui, conversou com os meninos ali, e a gente conseguiu esse espaço aqui. Que bom. Bem legal. Não é um, não é um camping, Não mas é é um um espaço camping, não provisório, né? é só, a gente também vai ficar aqui pouquinho. Lógico. Passou a noite, hoje vai ficar aí com o Pão brincando para conhecer, né? Né? Mas Mas é é por aí. provisório. Para quem gosta de viajar, é diferente do campista, né? A gente é viajante, né? A gente viaja, né? Para um pouquinho, Só um um pouco em pouquinho em cada cada lugar. lugar. É. O campista, acho que ele já gosta mais de. Vai para o camping também, é outra qualidade também, É. né? Você São chega as várias alternativas que a casa alternativa. rodante nos É que às possibilita, vezes né? quem não tem um motorhome, ele não. Ele desconhece, né? Porque não são Isso. só flores, né? É o que eu Mas estava é. falando com a Sandra, que normalmente as pessoas têm esse sonho, né? É, isso. E é um sonho Que é um isso. maravilhoso. Porém, precisa se fazer uma boa análise, né? Antes Isso de é adquirir. isso mesmo, porque é um valor alto e tem que ver se você gosta. Não Isso. sempre. A gente já viajava muito de carro, né? Então a gente já gosta de viajar mesmo. E aí a gente ia esperar a aposentadoria, daí acabou que a Sandra conseguiu antes adquirir, né? E também ela não, ela falou que se fosse esperar a aposentadoria, talvez não pudesse dirigir tanto, É. né? E assim, Tanto os vocês, outros. pelo que você me narrou, estão aproveitando nas férias, o que Isso. já é um passo, Já é um passo. né? Isso mesmo. Às férias, às vezes na sexta-feira a gente sai ali perto mesmo, no Paraná, né? Um feriado prolongado, né? Prolongado, E essas vocês têm coisas. ali uma região privilegiada, descendo um É a pouco aqui, serra, é. isso. E mesmo aqui, próximo em Santa Catarina, que tem Isso. Itapuá, que você Itapuá, mencionou, é. tem Joinville, Guaratuba, isso, tem a gente Guaratuba sempre também. vai. Ah, tem aquela serra lá, A graciosa, que Graciosa, é é só descer ela só descer, bem pertinho, né? Dá tempo. já é um Não passeio. dá para você desmontar todo o acampamento, né? Mas dá Isso. para ficar ali um dia, 2 dias. Tem Morretes, que não é muito Que longe, é que é um ó, passeio isso. magnífico também, Com que dá. criança é muito bom também, Isso. né? Então, sempre existem É. lugares, né? Perto do ambiente onde a gente É costuma só ter. pra gente, só sair de casa já é bom, né? Isso. E a vantagem de vocês Ficar. que tem essa autonomia aqui da placa solar. Isso. Gerador não tem esse motor. Não, isso não tem Não, mas gerador. com a placa, é uma ou Na duas? verdade, é uma só, mas é, a Sandra está estudando já colocar mais. Colocar mais uma, né? Para ter É. um depósito maior. Porque como Maior. tem duas baterias, né? Elas É. comportam um suporte maior de Isso. energia ali. É, a gente colocou. A Sandra colocou ali em Campo Largo um rapaz, eu não lembro agora o nome dele. Acho que é Adriano, Fabiano, alguma coisa assim. Ele que instalou para ela, e aí ele já disse mesmo que precisava. Mais uma, né? É, aí ela. Como a gente já saiu em férias,
Ela não parou agora, mas ela depois acho que vai pôr. Com certeza vai ser interessante, até porque... Dá mais autonomia. Isso, né? E é um carro novo. É. 40 mil quilômetros é um carro novíssimo. É. Então, e a gente percebe, quando eu entrei, que a casa está muito bem conservada, né? Sim, tanto anterior a senhora que foi a primeira dona dele, era muito caprichosa, né? A gente fez algumas mudanças, assim, no estofamento. Ah, isso aqui, então, vocês já alteraram a forração? Ele, na verdade, ele é cinza com preto, né? Uhum. Mas como somos só meninas dirigindo, aí mandamos fazer rosa. Certo. Bom, vamos entrar um pouco nos detalhes da casa. Eu vou elevar a câmera aqui. Como vocês estão viajando? Isso. São duas crianças e três adultos. Não, são três. Somos, na verdade, somos quatro adultos. Né? Ah, é? Porque a moça já tem 23. A gente fala já. Criança porque criança os nossos filhos... São sempre crianças. Mas ela é moça já e ela super. Ela ama viajar também. Que bom. Aí nessa cama da cúpula dormem duas pessoas. Quem costuma dormir aqui? É, aí dorme a Adriele, né? Uhum. E aqui. Essa. Aqui na dinete, no caso. É, isso, vamos demonstrar. Eu vou. Aqui. Ó, nessa dinete dorme mamãe. Essa aqui dá e Cauã? E o Cauã. Ó, então mais duas pessoas nesta cama. A gente desmonta à noite. Uhum. É bem prático, A né? gente percebe ali que a desmontagem é bem prática. Muito prática. Eu já vou aproveitar para fazer uma demonstração do piso, que está em excelente estado de conservação. Ah, então, a cama da cúpula é gigantesca, por sinal. Sim, eu acho que cabe até duas pessoas. Com certeza cabe. Só que tá com as coisas dela aí, tá meio jogadinho aí. Ah, sim. Por conta do espaço. Lógico, mas isso é natural. Aí tem uma cortina aqui, ó, que separa a cabine. Essa cortina já tava nele, que era da antiga proprietária, né? E aqui, a cabine, que ainda é a original da Sprint, tem o rádio comunicador. O que é isso aqui que eu não... Ah, na verdade, a gente colocou aí para o pessoal sentar aqui. É de academia. Mas a gente colocou para a Adriele, ela gosta de sentar aqui para assistir com a gente. Daí... Perfeito. Colocamos aí. Pois é, agora eu fiquei com uma curiosidade com relação aos cintos. Você tem condições de colocar duas pessoas nesse lado e as outras duas aqui? Isso. Isso. Podem viajar, então, seis pessoas. Viajam e dormem seis. Dorme seis. Ok. Nessa montagem aqui da Motor Trailer, eles colocaram uma cristaleira lá em cima. Depois o espaço da TV. O som. Aqui são armários, ó, com aquele fechamento em PVC. Aqui é uma geladeira também, um bar? É uma adega, né? Ah, uma adega. Deixa eu tirar. É uma adega. A gente mantém ela desligada por conta que a gente não é muito de tomar vinho, né? Mas e no verão? É, verdade, mas ela é uma adega. Ok. Eu acho que tá cabe, acho que seis... Acho que seis garrafas de vinho. Perfeito. Vamos fazer uma tomada. O controlador da bateria ali dentro. Aonde? Ah, aqui que você tem. Porque já foi adaptado, né? Ali, ó. Ele achou esse espacinho Para fazer o sistema da placa solar. E onde é que tá os demais controladores, o sistema no nivelamento das caixas de água? Não tem. Ah, pois neste caso, mas vocês têm as caixas? Tem, tá tudo aqui embaixo. Mas eles fizeram bem visual. Assim, você abre ali a tulha e você enxerga. Então depois nós vamos demonstrar. Eu acho que a Sandra consegue explicar melhor. Eu também, quando a gente comprou, a gente ficou procurando, porque no outro tinha, né? É que tal coisa. Como são motorhomes que os proprietários mandam fazer, às vezes é uma opção pessoal, pode ser, né? Pode ser. Mas aí você faz o descarte da caixa de detritos, por exemplo, manualmente, lá embaixo, abastece caixa d'água, vê quando tá cheio, na hora que ela derrama. Não, você vê mesmo, dá pra ver. É visual. Ali, menos a de detritos, mas a restante é bem visual. É mesmo? Você abre ali, daí você vê, ele fez aqui, acho que são duas grandes aqui, até porque uma é quando se viaja, você usa menos água, uhum. Você fica com uma só e fecha a outra. Ah. Quando tá
parado e usa as duas. Será que a Sandra ou você sabe a capacidade das... Eu não sei, acho que ela deve saber. Ok, então depois, você na hora que nós chegamos lá na externa, agora eu vou salientando aqui que eu tenho o slide, que esse é um motorhome com a sala expansível, então toda a dinette aumenta em função da sala expansível, os armários aéreos, lá a geladeira, que é uma duplex, o ar central no teto, cozinha. Ah, peraí que ela tá, ó, vai ter um micro-ondas que tá escondidinho, na verdade, eu girei, que tá acima da dinette, e lá são armários de utensílios domésticos, né? Aqui em cima mais um armário. Isso. Ok. Um armário grande aqui? É, esse é pra colocar panela, só que tá bagunçado. Ah, tudo bem. Panela, não tá bagunçado, sim. Não. Aqui a cozinha. Também, né? Ó. Colocar o guarda, vai colocando aqui, né? Fazer um cafezinho. Uma cuba gigante. Gigantesca. Com as duas torneiras de água mineral e água normal, isso, né? O fogão. É que já é uma diferenciação. Não tem, é assim mesmo na montagem, ele não tem aquela outra proteção? É assim? Ele tem uma proteção que vai em cima. Ah, sim, que fecha. Fecha. Ok. Então tá viajando. Uhum. E o mais gigante é a área seca, na verdade, tem. As janelinhas com o blackout, lá a prateleirinha para guardar ou enfeite ou condimentos, condimentos, o que quiser, né? Né? É. Seguindo, é uma dispensa aqui onde está essa boneca? São três dispensas. Então tem, pelas chaves a gente consegue ver ali. E mais uma lá embaixo. Dispensas grandes, né? Porque sim, inclusive. A gente latar, inclusive tem os armários abaixo aqui ainda. Isso. Do fogão. Uhum. Aí sim, ela tem a porta que vai separar, né? Faz a suíte ali. Faz. Nesse caso aqui, como é de família, vocês provavelmente nem usam a porta isso, fechada, não, né? Não. Tirei, fecha, deixa eu. É. Agora, com licença? Pode ficar à vontade. Obrigada. Só uma bagunça. Ah, vocês estão acampadas, né? Compreensível. Aí, à esquerda, vamos ver o box, que é um box grande também. Subindo. Tem o chuveiro, lá o espelho, a claraboia, o suporte para o shampoo e sabonete. Circulando à direita. Nossa, que grande o banheiro. É. Uau! Ó, um espaço gigante para as pernas, o vaso sanitário. Esse tem, na verdade, são dois toalheiros aqui ou é um só? É um só o que... Mas é elétrico? Elétrico. Ó, ela tem aquele toalheiro grande, elétrico. É porque aqui esse compartimento ficou grande. Mais uma claraboia. Aqui toda a lateral, toda a área é espelhada, é em L. A piazinha, acho que é um acrílico, deixa eu ver. É um acrílico. E é na área inferior, tudo é armário. Tudo é armário, é. Só que são bem pequenininhos. Sim, eles são, tem pouca profundidade, né? Sim, a gente vê. O mínimo mesmo. Sim, a gente vê pela plataforma, mas daria para guardar. De limpeza e papel higiênico. Sim. Agora eu já estou demonstrando, aqui embaixo é uma tulha interior. É, que dá acesso à tulha lá de baixo. Né? De baixo, tá. Uhum. Então você poderia despachar alguém para o porão. Pode. Pode guardar alguém lá, um corpo. É, eu acho que na época de chuva, alguma coisa assim, para acessar alguma coisa. Claro. Né? Brincadeirinha. É. Nós somos do bem, né? Sim, somos do bem. As gavetas ali, que aqui na verdade é uma cômoda. Aí vamos subir, vamos ter um roupeiro superior. Toda a parte aérea que eu estou demonstrando aqui é com armários. Aqui é um climatizador, né? É um climatizador. Uhum. É um rodoar, não sei se é a mesma coisa que é. Lá ela tem mais armários. Aqui também existe uma diferenciação, ó, que a pessoa pode ter acesso
lá pelos fundos na cama, que não é muito comum, né, nesse layout aqui, mas é que fizeram de tal forma que se a pessoa não quiser, ela não precisa atropelar a que está dormindo na ponta. Vamos ver se a câmera pega aqui, pegou. Então aqui nós temos uma cama de casal, um espelho que está instalado em toda a parte superior da cama. E essa partezinha aqui dos fundos, ó, da cama, que está no pé da cama, com o armário, uma lateral, a janela, a TV, a dutagem aqui do ar-condicionado. Vamos sair, fazer uma tomada para a direita, para a esquerda, e elas fizeram um conjunto crochetado, combinando já com a forração lá da Dinette, como ela falou, um cor-de-rosa, que é ocupado por mulheres, esse motorhome. Eu até vou fazer uma demonstração da cabine em direção às demais peças da casa, para demonstrar a amplitude dessa casa rodante. Agora sim, vamos descer e demonstrar a parte exterior. Enquanto elas estão lá aqui, ó, agora a Sandra, ó, na limpeza do peixe, fazendo já os preparativos do churrasco. Vou aproveitar e demonstrar mais uma vez a linda área onde elas esclarecendo que não estão assim acampadas literalmente, é uma instalação provisória, de passagem. É. Ah, esse motorhome, ele tem a cozinha externa, não está aberta. Eu até pedi para elas não abrirem, porque como elas estão provisoriamente instaladas, eu não vou perturbar demais. Tem também o sistema de... Olha ali, ó, a comodidade. Não precisa estar se preocupando com álcool para acender o carvão. Beleza, é um acendedor elétrico. E eu já vou aproveitar aquelas... A Sandra me falou, ó, nas caixas que são visíveis, estão ali, ó. A câmera tá pegando, são caixas em PVC. Já se aproveita e demonstra um pouco da instalação. Então, na continuidade, uma sapateira na porta. Chegamos no depósito, que lá, aliás, é gigantesco. É, cabe um monte de bike, tudo. Aqui que tá aquela passagem que eu falei, que eu fiz uma piada dizendo que dava pra despachar alguém pro porão. Ah, incomoda pro porão, hein? Alguém incomoda, manda pro porão. Olha aqui, cabem as bikes. Tanto é que tem uma lá dentro, o step tá lá também. A outra tá aqui, do lado de fora. Vou ir pro outro lado. Ah, já pega aqui o modelo do motorhome. Ah, aqui no caso a garagem é transpassante, tem a porta pelos dois lados. Não, aí é a máquina de lavar. A máquina, ó. Ainda bem que ela esclareceu. Na verdade, a máquina de lavar tá instalada nesse outro canto. E é uma máquina grande. É de 9 quilos. Colocaram uma lava e seca nesse motorhome. A antiga proprietária falou que não abria mão de ter uma máquina maior. Tá certo, porque possivelmente ela ficava dias viajando. Ela falou pra mim que passava todo inverno no Nordeste, né? Porto Seguro, possivelmente. Possivelmente. É. E por isso da máquina, então, lá de lavar e secar grande. Aqui, por esse lado que você diz que tem a visão das caixas... Já vou aproveitar e fazer a tomada do slide. Ele tem um sistema também de... Ali é filtro da água? O que, que é isso aqui? Eu acho que é um filtro. Tá. E ó, agora sim que a gente enxerga melhor os níveis das caixas. Foi o que ela falou.
No caso aqui, água potável e servida? É, então, eu não sei te explicar. Não, porque... do lado de lá eu acho que é a servida. Ou a negra, porque tá tão escurinha, né? Não, aqui eu acho que é a água potável. As duas são as águas limpas. Do outro lado eu acho que é a escura, porque a saída é do outro lado lá. Isso, tá bom. Ok. O toldinho lá em cima, ó, no slide out. O que a gente estava falando da altura, que é uma questão sempre que tem que se cuidar quando vai conduzir um veículo desse porte. E vamos ver se eu consigo localizar. Ela funciona a suspensão a ar. Ela colocou no celular dela. Ah, a Sandra está fazendo a demonstração da suspensão a ar aqui. Vamos ver. Nhoque, nhoque, ó. Tá subindo. Tá descendo, ó. Tô vendo. Aham. Tá pegando aqui. Uma facilidade, né? A suspensão a ar tirou todo o balanço do veículo, né? Facilitou para tu dirigir. Para dirigir o conforto e não balança, não... É, a estabilidade, na verdade. Estabilidade também. É. Olha, vou aproveitar e pegar o barco de passeio que tá andando ali, ó, no rio. Aqui estamos no paraíso. Verdade. Eu vou fazer uma tomada agora, saindo um pouco debaixo do toldo. O toldo está meio aberto, porque está bastante ventoso onde nós estamos filmando. Ah. Olha lá, ó, para o barco de passeio, o Cauã pescando, os peixes. Infelizmente, daqui a pouco vão para o assado. E agora, para nós encerrarmos, Sandra, se aproxima um pouco mais aqui, por gentileza, para nós encerrarmos o vídeo. Eu pergunto, vocês querem dizer mais alguma coisa antes de nós fecharmos? Não, tá, estamos no paraíso. Ah, que ótimo. Muito obrigada pela atenção de vocês. Eu fiquei feliz que se prontificaram a demonstrar o motorhome e fazer esse vídeo comigo, tá bom? Obrigada. Boas férias para você também. Obrigada.